aqui o vosso boy, King da PM, mandar um recado para o meu adversário, um tal de Bulldog. Bulldog, dog. Tanto desejei e hoje realizei, mesmo antes da batalha, quem eu sei que te matei. Epa, não é cuidado com o cão, bro, cuidado comigo. Senhor, é bom você não aparecer nesta batalha. É bom você não aparecer nesta batalha. Isso tem que ficar bem claro, porque eu não tenho medo de ti. Apenas respeito. Então, quando o assunto for batalha, tens de saber que não estás a meu nível. Prepare-se melhor. Serás incinerado em pleno cine, Montalto. Eu sou o Bulldog 6CM, a.k.a. o cão falante. E se eu abrir a minha boca para falar contigo, não será para soltar boas frases. Prepare-se, porque já vou te matar, é já no domingo. Não falta muito. One! Salute, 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 três vezes. Aqui é o vosso boy King Juan da turma legendária, a.k.a. o engenheiro do rap, quando esquila por enfim, o B320. Vocês sabem das coisas. Domingo, dia 13 de dezembro, está tudo confirmado. King da PM vence o Bulldog. Há muita carnificina nesse domingo. Compre já o seu ticket. Domingo, todos os caminhos vão dar ao Monte Alto. 18 horas, não perca. Salute!